Salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Aqui fala que é o Pinguim LD. Mano, o bagulho é o seguinte, nojento. Mano, pegou eu de surpresa. O que que eu descobri? Véi, eu tô indo na farmácia agora comprar. É um pote de leite de recém-nascido e também duas fraldas, porque a caixinha de surpresa veio dois, não foi um. Mano, eu vou ser, velho. Meu Deus do céu, gente. Mente, vai ser uma relação. Mete o dedo no like, ajuda muito o canal. Se inscreve. Se você não se inscreveu, se inscreve. É você mesmo, não, gente. Se inscreve aí, dá aquela fortalecida pro Pinguim LD. E bora lá. Ó, se inscrever é bem nesse vermelhinho aqui embaixo, aqui, ó. Tá vendo aqui meu olho, ó. Ó, aqui embaixo. Se inscreve lá, dá aquela fortalecida e segue no Instagram. E bora pra onde? Farmácia. Bora pra farmácia, gente. Bora pra farmácia, porque como veio criança, a gente tem que gastar. Então, gente, oh meu Deus do céu, descobri do nada, pessoal, do nada, foi uma bomba, então eu tô indo lá. Fica até o final do vídeo, vamos comigo, bora lá na farmácia comprar fralda e leite. Ei, vamos lá, gente, bora lá. Rapaziada, cheguei aqui na farmácia, vou ter que comprar o leite, tá vendo aqui, é esse leite aqui, a Lestrê, é número 1. Então bora, tô na farmácia aqui já, ó. Mano, vamos que é um bagulho desse, será, meu Deus do céu? Vamos lá. Nossa senhora, pelo amor de Deus, gente. Vamos ver aonde que tem esse leite aqui. Vamos procurar. Oi, boa tarde. Boa tarde. É, aonde que tem esse leite aqui? Deixa eu achar a foto. A gente tem aqui. Constar. Deixa eu ver pro senhor aí. Lá vem bomba. Acho que é a foto, vou comprar no mercado. Vou comprar, mas vai ser mó caro. Vai estar R$43,99. Dá um pra mim? Só um só? É, só um. Mais alguma coisa? Só isso aí mesmo. Gente do céu, 43, gente. Oi? Não, já voltamos com vocês, pessoal. Pessoal, comprei, velho. Nossa senhora, R$43. O negócio é um troço caro, meu Deus do céu. Mas valeu a pena, tá bom. Mesmo que dá pra uma semana, eu acho, pra duas criancinhas. Acho que dá pra uma semana, tomara, velho. É, cara, rapaz, quem quer ser mãe, pensa duas vezes, porque não é fácil, não. Agora, gente, vou lá no mercado comprar fralda, que eu perguntei o preço da fralda aqui e pesquisei na internet. No mercado é muito mais barato, então eu vou no mercado. Depois eu comprar do mercado, eu volto com vocês. Cadê a chave do carro? Achei a chave do carro, bora lá. Pessoal, acabei de sair do mercado agora. Mano, já comprei a fralda aqui já, ó. Agora a gente bora lá pro apartamento. Vocês vão ver o que eu vou ser, velho. Nossa senhora. Vamos no apartamento, já vamos chegar, já avisaram no porteiro já que eu tô chegando. Então eu já vou chegar e já vou abrir o portão. Que é um condomínio. Rapaz do céu, deu gasto, hein? Duas fraldas e um bagulho de leite. Você tá doido? Meu Deus do céu, mano. Mas tá bom. O que vale é a intenção. Bora lá. Tá, chegou o apartamento agora aqui, ó. Será que o porteiro vai ver a placa já? Vai liberar aqui já, eu acho. Eu simplesmente entro lá dentro. Perguntar pra ele. Ai, até o carro morreu de nervosismo. Pelo amor de Deus. Já abriu já. Precisei nem. Ah, que bom. Gente, é agora, hein? É agora. Ô portão, não, gente. Abre aí, não, gente. Vai voltar pra trás, não, que tá fudido. Falou que era no último lugar, no último apartamento. Nunca entrei aqui dentro. Primeira vez. Falou que era no último. Perto no salão, no último. Ali parece um salão. Vamos aqui lá, velho. Ah, tomara que pelo menos goste do que eu comprei, gente. Bagulho de bebê, ó. Tamanho médio. O bebê nasceu grande, hein? São gêmeos ainda. Estamos chegando. Rapaz, onde que eu vou deixar esse carro? Ah, vou deixar aqui mesmo. Visitante, é aqui mesmo, gente. Aqui, ó. Vou botar aqui, visitante. Tô nem aí. Vai ser aqui mesmo e pronto. Gente, já volto com vocês, que eu vou vestir uma blusa agora, porque tá frio pra lasqueira. Pera aí, gente. Já voltei com vocês. Vamos lá, gente. É bem ali. Nossa senhora, mano, tá na hora. Pior que ela mandou mensagem aqui no apartamento e tal. Eu tenho que telefonar que veio no celular aqui. Nossa, tá frio lasqueiro. Não perdi nem o alarme. carro tá alegre, sem alarme, velho. Ó, gente, duas fraldas, um bagulho de leite. Ah, mano, tá bom não, gente, deixa eu ver. Ó, a Uber tá falando comigo aqui. Tô chegando, gente. Vamos lá. Ah, agora... Ela falou que é bloco 5, é bloco 5. Peraí, gente, cheguei aqui agora. Mal comprei, tá caindo no chão já. Esqueci a sacola no carro. Ô, mulher chata. Esse 99 é foda, gente. Gente, eu vou apanhar aqui, eu vou interfonar agora. Pera aí, ela mandou mensagem aqui, o número pra ligar. Agora não sei como que liga, não. Ah, tá ligando, gente, tá ligando. Alô? Oi. É a Mayara? Sim. É, eu trouxe os negócios aqui, a fralda e pros gêmeos. É eu, Gabriel. Ah, eu vou mandar a senha pra você subir, tá? Tá bom. Vixe Maria, viado. Agora vem o suspense. E lascou. Pera aí, gente, ela vai mandar a senha pelo celular. Vamos digitar aqui. Olha. Tá frio, tá digitando ao mesmo tempo aqui, também tá frio lascado, gente. Gente, tá 12 graus aqui na cidade. E agora, mano, tô tremendo, gente. Não é frio não, é nervosismo mesmo. Você tá louco. Qual que é a senha daqui? Deixa eu ver. A senha é... celular nojento. Não dá pra parar, para aqui. Cadê? Abriu, gente, abriu. Bora lá. Ih, tá ligando pra alguém aqui? Vai ficar ligando que eu não vou atender. Lascou aqui, viado. Opa. Você dá pra ver aqui, por favor? Ai, caralho. Negocinho difícil, lascado. Pera aí, vou arrumar essa bagaça aqui primeiro. Eu tô subindo agora. Eu nem sei que pagamento que é, velho. Mas tô muito nervoso. Vamos lá, gente. Nossa, que apartamento que é? Esqueci, gente. Vou aqui baixar de novo aqui. Caramba. Pera aí. Nossa, tô nervoso, tô esquecendo de tudo. Apartamento. Que não quis apartamento? Tá 200 ainda. E agora, gente? Meu Deus do céu, que nervoso. Não, esse daqui. Esse daqui. Aqui. Vamos lá. Caramba, chegando, nossa, no último andar. Meu Deus. Ai, quase caí aqui. Tô nervoso, gente. Tá chegando agora. Vamos fazer a surpresa, tá ligado? Peguei no pulo. Agora eu vou ser, né? Fazer o quê? É gêmeos ainda? Qual apartamento que é? Eu acho que eu cheguei. Pera aí, galera. Deixa eu confirmar aqui. 6 apartamentos mesmo. Eu bati no apartamento errado aqui. Eu acho que é 402. Vou esperar confirmar aqui. Pera, eu tô tremendo, gente. Muito nervoso, gente. Tô muito nervoso. É isso mesmo, é agora, gente. Pera aí. Deixa eu ver. Boa tarde.